Fala, rapaziada do YouTube, Veloso aqui na área com mais um vídeo aqui. Uma build para fazer PIE, central usina elétrica ali. Solo é um agressor com 5k de arma de fogo, 6 de vigor e 4 mil de aparelho. Essa build aqui é feita para poder farmar aqui, solo ou até em dupla também. Mostrar aqui uma forma fácil de farmar item confidencial, né? E também às vezes também cai muito exótico também aqui. Olha só aí, ó. 5, 6 e 4, beleza? Primeira arma com comando, destruição e determinação. Pra essa atividadezinha aqui, esse agressor aqui é bom pra caramba. Vocês vão ver aí que o bichinho ali. A maletinha nem acabou. Quebra aqui a maletinha. Farmar aqui no máximo até a décima onda. Precisa juntar muito recurso para abrir 4, 5 caixas. Vai até a 12ª onda que você pega muito recurso. E dá para abrir umas 4 caixinhas aí de boa. Mais uma onda aí. Agora não é interessante abrir aquela porta ali. Deixa quando aparecer o roubo de dados iminente. Dependendo se ficar aqui perto ou lá longe, lá vai ter um tempo pra gente sair daqui, beleza? Mais uma ondinha aí, terceira onda. Tem muita dificuldade. Tem hora que vai dar merda? Vai, tem sim, vai sim, mas. Tá aqui do lado, ó. A gente pode ficar aqui então muito tempo aqui agora aqui.
Filho da puta quebrou minha maleta, velho. Não tá aqui do lado, não, faltando uns 10 segundos que dá tempo ainda, eu acho. Dá pra fazer muito ponto quando é assim do lado. Ah, só acho que ficou aqui do lado, velho. É isso, maravilha. Cata todo o dinheirinho. Aqui tem dinheiro pra caramba aí, ó. Chega aos 5 mil, será? Vamos ver. Deve chegar, hein? Tranquilo aí. Catando todo o dinheiro, a gente vai ficar aqui em cima agora, ó, galerinha. Eu acho que é um dos melhores lugares pra ficar aqui nesse pier, velho. No pier 93 aqui, esse lugarzinho aqui onde eu vou. Aqui você pode escolher, você pode ficar nesse canto, vai vir NPC de lá, entendeu? Não cabe essa porta aqui, véio, antes da onda 10, beleza? A gente tem que juntar o máximo de grana possível para poder abrir as caixas lá e pegar as recompensas. Porque a gente estando aqui, ó, a gente pode botar a maleta aqui em cima, ó. Ou também você pode ficar lá de cá também. Você ficando lá de cá, vai vir também muito NPC de lá. Mas às vezes tem drone que fica atirando daqui, ó. Atrapalha um pouquinho a dinâmica
do farm. Vamos tentar ficar aqui agora para ver se vai dar bom. Dependendo do chefão que vier, a gente deixa o chefão para matar faltando um pouco segundo aí, que quanto mais tempo o chefão fica vivo, mais NPC vem. Então, a barra de já deu uma. Quase que a barra foi de base, velho. Parece corno safado. Enquanto ela estiver lá, tá bom, velho, pra nós. É, não pode vir pra cá, senão eu mato ela sem querer. Aí. É, deu pra dar uma farmada legal, hein? É, na sexta onda estamos com 10 mil já de. Bom, velho, bom. Acho que dá pra chegar aqui uns 20 mil, 25 mil por ali de recursos. E abrir a caixinha ali embaixo. Top, velho, top. É bom quando o chefão vem assim, ó, que fica demorando no avanço.
odeio granada de fogo, velho. Mano, esse bordão é foda pra matar, velho. Achei esse bicho chato demais, velho. Thank you.
Não era pra isso ter acontecido, não. Aí, vamos lá.
Aconteceu agora aqui, ó. Vamos catar essas moedinhas aqui. Tudo. Vamos ver essa portinha aqui, ó. Abre essa aqui, desce aqui, abre a outra. E a vida é bela. Uma caixa, coisa do agressor, confidencial. Duas caixas. MDR urbano. Bom. Sobrou 3 mil. Aí, ó. Cor do agressor, máscara estrela solitária, MDR urbana e cor do ponte alfa. Bom demais, né? Pronto, agora só deixa morrer. Agora só deixa matar. Essa é a build. Tamo junto, é nóis.